Está iniciando então mais uma saída. Nosso destino hoje é Serra Gaúcha. Previsão de muito frio, inclusive neve, temperaturas entre 3 e 5 graus e talvez um pouco de chuva. Quero iniciar o vídeo hoje com uma parte mais técnica, um pouco, falar um pouco do setup, da questão de roupas, de como eu separo minha roupa, meu equipamento e a importância dos acessórios nesse tipo de caçada. Vou começar falando aqui da mochila. Ela parece ser uma simples bolsa, mas ela tem alguns detalhes técnicos importantes, tá? Aqui ela já está montada, então o que eu vou mostrar de benefícios e diferenciais dessa bolsa. Primeiro, ela tem duas alças grandes reforçadas que podem servir, inclusive, como mochila, tá? Essa bolsa, ela tem mais duas alças laterais. Caso a gente tenha uma situação de peso muito excessivo, a gente tem toda essa questão de transporte para essa bolsa. E ainda uma alça de ombro para a gente poder transportar ela na parte das costas. Essa é a parte externa. O objetivo dessa bolsa é transportar a maior quantidade possível de equipamento e de roupa e, quando vazia, ela gerar o menor volume possível. Porque numa situação de camping, esse é o objetivo: é sempre ter um equipamento que vai levar muita coisa e, quando vazio, ele ocupe pouco espaço. Detalhes importantes: dois bolsos laterais. Qual a importância desses bolsos aqui? No primeiro bolso eu tenho um saco estanque de 100 litros, que em caso de chuva ou qualquer tipo de necessidade, toda essa minha mochila cabe nesse saco estanque. Então, se eu tiver uma situação de chuva que eu tenha que guardar essa mochila, o primeiro equipamento que eu tenho na mão, num bolso externo, é o saco estanque. Então, aqui todo o meu equipamento fica protegido de umidade, chuva, poeira, enfim, qualquer tipo de intempérie. Então, vou guardar esse saco de novo. Do outro lado da mochila, outro item fundamental: caso a gente tenha uma situação de chuva, eu já tenho aqui uma capa de chuva para usar de imediato, sem precisar acessar a parte interna da mochila e ficar procurando ela. Então, essa é a parte fundamental desses dois bolsos externos que ela tem. Ela tem essas duas alças aqui, onde eu posso transportar um colchão, um colchonete, uma cama, um próprio tripé de caça, qualquer tipo de equipamento cabe dentro dessas duas alças aqui, ó. Então, dos dois lados dessa bolsa, ela tem essa parte para carregar algum item, como um bastão, por exemplo. Vamos abrir essa bolsa então. Primeiro item, minha necessaire de itens pessoais. Tudo que é pessoal de higiene está aqui dentro, tá? Ela tem esse compartimento maior, parte de escova de dente, enfim, produto super eficiente que eu penduro em qualquer local que eu uso na parte de camping. Então, um produto muito fácil para ser acessado. Por cima, então, eu tenho as jaquetas de frio. E aqui eu separo, então, com esse novo acessório da M3X, que são as bolsas de organização. Como eu separo isso? Extremidades, primeiro. Então, eu me preocupo com meus pés, cabeça e mãos. Então, aqui eu tenho meia, eu tenho touca, eu tenho balaclava, eu tenho toda a parte que vai proteger minha parte de extremidade. Então, eu separo sempre dessa forma: extremidades. Aqui eu tenho um complemento de bolsa e saco estanque para qualquer tipo de emergência que eu tenha. Então, tá tudo guardado aqui dentro, como uma embalagem reserva, inclusive a embalagem de roupa suja depois, que na volta da caçada a gente vai trazer, que são os trash bags. Então, aqui toda a minha roupa suja, de água ou de sangue ou de qualquer outra coisa, vai nessa bolsa, que no final da caçada eu mostro como ela volta. Toda a minha parte de camisetas, eu tenho um compartimento separado. E toda a parte de térmicas eu tenho separado: calça térmica, blusa térmica, que é importantíssimo nesse tipo de situação de frio. Então, eu tenho térmicas, camisetas, extremidades e aqui todo o meu setup de calça. Então, é dessa forma que eu organizo a minha mala de viagem, para ficar tudo acessível, né, e fácil de encontrar quando eu preciso. Então, você vê que aqui eu tenho todas as minhas calças. Eu sempre levo elas enroladas, que elas geram menor volume.
E esse é o detalhe importante da bolsa quando vazia. Ela transporta tudo e depois de vazia ela gera um mínimo volume. Então é isso, a gente está iniciando hoje mais uma caçada rumo à Serra Gaúcha. Vamos ver o que a gente encontra por aí. Bom pessoal, hoje uma estrutura diferente, a gente vai uma estação de frio. A gente vai botar em prática um projeto que a gente tem bastante tempo, é o apoio hoje de um trailer, né? A gente vai abandonar a estação de camping pela questão de frio. Então bora lá, vamos fazer esse trajeto agora até a fazenda e lá a gente mostra um pouquinho mais sobre o nosso equipamento novo aí. Acabamos de chegar então no nosso local de camping, por conta de uma estrada que foi aberta no nosso local tradicional. A gente hoje teve que trocar o local, né? A gente hoje está contando com o apoio de um novo projeto aqui, que é a parte do trailer, principalmente para nos auxiliar na questão de tempo e na questão do dia de frio que a gente vai enfrentar hoje. A previsão é de 0 a 2 graus durante a noite. Então, ao longo do nosso tempo aqui, eu vou mostrar as facilidades que esse trailer traz para o nosso projeto. Então, vou pedir para a galera se inscrever no canal, né? E que nos ajuda bastante na questão do crescimento. A gente acabou de fazer 100 mil inscritos. Então, bora lá, dá uma força pra gente aí. Aproveitar então esse final de tarde, fazer a primeira vistoria, lembrando que agora grande parte da fazenda já foi colhida. A gente vai começar hoje pela lavoura de soja. O milho ainda tem uma quantidade razoável, mas está longe daqui. Então a gente pretende durante a noite visitar essa lavoura de milho colhido, mas agora a gente inicia pela soja. A gente vai sair hoje com 308. A gente vai com Sauer 100, calibre 308 Winchester, uma luneta Bushnell Elite 3.9 por 50. Então esse é o rifle que vai ser usado hoje à tarde. Vamos sair na restiva de soja. Parou? Andou. Segurança em primeiro lugar. Sempre. Sempre, tá? Tá. E podemos subir. Podemos subir, podemos descer. Cuida, tá. Desvia bem os banhados e aí estamos grande. Okay. Bora lá. Bora lá. Boa sorte, velho. Pra nós. Uma área que tem bastante pinhão no chão.
gente está preparando a nossa saída noturna, então, bastante frio, deve estar aí uns 2, 3 graus. Quero falar um pouquinho da questão de iluminação que a gente leva, tá? Esse é um farolete de mão que eu uso, ele tem um formato de pistola. E qual o objetivo desse farolete aqui? É usar quando a gente tem alguma descida da caminhonete, algum porco baleado, alguma coisa assim. Então ele é um foco muito prático, ele é bem potente, tá? A marca dele tá aqui. E conectado ao carro, esse outro farolete, que é um farolete chinês com uma luz H e D. Um farolete extremamente forte também. É importante que ele tem um foco que ele não abre muito, ele é um foco mais direcionado, que ele pega mais distância e fica ideal para a gente fazer esse tiro noturno. Outra questão que é importante é a lanterna de cabeça, para tudo que a gente tenha que lidar com as mãos na questão do escuro às vezes. Então isso aqui ajuda muito a nos dar essa questão de andar com as mãos livres, tá? Então é super importante. Então são os três equipamentos de iluminação que eu uso nessa caçada noturna. Então vamos lá, vamos pegar o equipamento e vamos partir para a noite. Noite de ontem comprometida, cerração, por volta de meia-noite, a visibilidade ficou praticamente zero, então a gente não teve como dar condição nessa caçada. E a gente vai pro próximo dia com uma grande expectativa aí de um ótimo café da manhã e, sem dúvida, vamos atrás desse porco. Vamos lá, até o próximo.